Olá, você que nos acompanha aqui pelo Notícias Agrícolas, eu sou Letícia Guimarães e a gente começa agora mais um boletim de mercado para falar sobre os preços do boi gordo, saber como que a gente chega nesta quinta-feira, dia 4 de janeiro de 2024, comecinho de ano, comecinho de mês, para entender então como que a gente vem dessa virada de ano e essa primeira semana do ano. Quem está aqui para falar com a gente é o João Otávio Figueiredo, que é analista sênior da Datagro. Seja muito bem-vindo, João. Isso, boa tarde. Feliz ano novo a todos os espectadores e vocês, amigos do canal Notícias Agrícolas. É um prazer te poder compartilhar um pouco da nossa visão do mercado do boi gordo e como é que as coisas vão se configurando para esse início de ano. E é isso que eu te pergunto, né? A gente chega nessa quinta-feira, né? Perto aí do finalzinho de semana. Como é que estão as movimentações de negociações? A gente sabe que comecinho de ano as coisas andam um pouco mais a passos lentos. Como é que está a dinâmica de mercado nesta quinta-feira? Isso é muito bem colocado. A gente percebe que o mercado nesse momento está numa fase de estudo, de entendimento, como é que vai se configurar o ano. Ele começa a ganhar tração de fato agora, né? Os dados do nosso indicador, o boi da Tagro, isso fica bem claro. A gente vê que as negociações voltaram a ganhar mais força a partir de ontem e algumas movimentações importantes que a gente pode colocar com vocês aqui hoje. O primeiro ponto que eu queria colocar, não tem como a gente falar desse início de ano sem comentar o ano passado. Ano passado foi um ano de bastante turbulência, né? A gente começou o ano com arroba 290, ainda estava se configurando a inversão de ciclo pecuário, deu mais força para isso. E em setembro o boi chegou à mínima de R$ 200 aqui em São Paulo, que é o 30% no ano, e ele fechou o ano em torno de 250. Então configurou ao longo de 23 uma queda de 15% da valorização da arroba do boi no Brasil. Então foi um ano complicado, tanto para o pecuarista quanto para a indústria. Então, tinha expectativa que o mercado de exportação ia aquecer mais, ano passado não aqueceu. Infelizmente, teve um embargo de um mês da China que mexeu muito com esse mercado. E esse ano, agora, a gente percebe que o final do ano denotou que o mercado interno foi o que puxou o preço para cima de novo. Então, a gente vê que dezembro foi bastante aquecido as vendas no varejo. O boi, de fato, ganhou competitividade em relação a outras proteínas, como suínos e aves. Então, a gente vê que o consumo aqueceu bem, fez com que a indústria pagasse mais na arroba do boi para o pecuarista. Então, pelo que o mercado foi andando dessa maneira interessante, então teve uma sazonalidade positiva de dezembro para o mercado interno, e agora a gente começa janeiro, que a sazonalidade ela se inverte, ela é um pouco mais negativa. Começo de ano, população como um todo tem que pagar os impostos, IPVA, IPTU, tem um desembolso importante de renda, pessoas gastam um pouco mais de final do ano e no início do ano segura um pouco mais. Mas ano passado eu comentei com vocês, né, falei do boi caiu 30%, depois desenvolveu 15%. A gente começa o ano, a mensagem aqui hoje, que o boi começa muito mais estável, né? O mercado do boi está firme. Nesse momento, o primeiro trimestre, a gente percebe que vai continuar firme, até pode galgar pequenas altas, porque a gente está tendo um atraso da entrega de boi a pasto, em virtude do El Niño, que impactou bastante ano passado, ainda cumpre um pouco esse papel esse ano. Então, muita gente do centro-norte do Brasil, norte, Mato Grosso, Pará, Rondônia, teve que entregar muito gado no fim do ano passado, mesmo sem estar 100% terminado, porque a pastagem secou muito mesmo. Então, para esse começo do dia, a gente pode ter aí uma escassez de oferta pontual, que está impactando a escala. A gente vê que no curto prazo, o que mais vai impactar preço é a escala. Então, a gente viu que o preço aí já começou até a subir um pouco ontem. Nosso indicador puxou R$ 248 aqui na Praça Base de São Paulo, registrou máxima de 255 em São Paulo, registrou máxima de 250 em Minas Gerais, né? E alguns estados do norte está começando a ganhar um pouco de mais força agora. Então a gente vê que janeiro vai ser um mês um pouco mais de estudo, mas até o primeiro trimestre a gente tem uma segurança do mercado continuar firme. Aí, acabando esse primeiro trimestre, tem um ponto importante. Duas fundamentos vão regir bastante o preço da arroba do boi no Brasil esse ano. Vai ser o preço de reposição e o preço de insumo. Nesse momento, reposição tem muita oportunidade. Tem muita gente originando aí bezerro, boi magro em preços muito atrativos. E insumos já está ao contrário. Insumos, o milho já subiu. Já tem milho futuro aí flertando com 80, e vamos ver como é que vai ser o decorrer do plantio do milho e safrinha. Mas é importante perceber que nesse início de ano, quem fez bem a lição de casa, comprou bezerro barato e pegou uma janela de oportunidade do milho barato no ano passado que isso existiu, o boi de 250 esse ano, ele tem muito mais margem que o 250 do ano passado. Mas a pergunta é, o milho já subiu. O segundo semestre, os compradores não vão encontrar esse milho barato. E o preço da reposição tende a inverter. A gente vê que o deságio da fêmea já diminuiu e o ágio do bezerro tende a aumentar.
Então, para o segundo semestre, tem alguns pontos importantes de atenção que a gente vai ver como é que vai se comportar. E por fora de tudo isso, né, não menos importante, menos protagonismo no mercado internacional esse ano. A China não está comprando carne acima de 4.500 dólares, como comprou a 7.500 ou 2, 3 anos atrás. Então, o mercado externo está um pouco mais calmo também. Mas tem boas notícias, né? A gente vê aí hoje, só notícia do jornal, mais 29 plantas estão aí sendo auditadas para potencialmente exportar para a China. Já tiveram 3 ano passado. A gente tem fatores aí macro que são importantes. A China começa a dar sinais que pode ter uma recuperação da economia para o segundo semestre do ano que vem. Os Estados Unidos está com o ciclo pecuário apertado, então é um player que concorre com a gente no mercado de exportação. Talvez nesse momento vá ter uma concorrência um pouco menor. E por fim, a Argentina, também que é um player importante, tem uma eleição de novo candidato, do Milei, que está tudo indicando que vai até aumentar as retenções para poder fazer caixa para o governo, diferente da proposta de campanha. E é um candidato assim que é muito cedo para falar alguma coisa, mas diplomaticamente é uma pessoa que deu alguns sinais que pode até ter um embate com a China. Isso pode beneficiar o Brasil. Então, acho que o ano começa de maneira consultiva para a indústria, para o pecuarista, para a cadeia como um todo, assim, alguns pontos. E a mensagem agora é que pode ser que a gente entre numa fase de estabilização, né? A gente não vê potenciais altas muito expressivas, esse 255, quem sabe 260, mas a gente também não consegue ver um boi voltando muito para trás, né? Então, acho que a mensagem desse dia que a gente quer dividir com vocês é do mercado em instabilidade e muito estudo. Então, trocando em miúdos, né? Agora, para o mercado interno, a gente vê ali essa sustentação muito baseada nessa oferta um pouco mais, nessa demanda um pouco mais enfraquecida e uma oferta também um pouco mais restrita por causa da questão do clima, que limitou um pouco as pastagens, muitos animais entregues antes da hora. Então, a gente vê essa limitação de animais nesse momento, né, João? E falando em mercado externo, a gente vê um protagonismo do Brasil muito mais preparado para vir com oferta ali para suprir as lacunas deixadas por Estados Unidos e possivelmente Argentina, correto? Perfeitamente. O mercado interno que perdeu um pouco de protagonismo nos últimos 2 anos, né, com essa toda a pujança que o mercado chinês veio no Brasil, comprou muita carne, deixou um pouco mais complicado, ele volta aí, tem um papel muito importante na formação de preço da arroba. Então a gente vai estudar isso agora, janeiro deve recuar um pouquinho, mas fevereiro vai ter carnaval de novo, então isso deve aquecer. E um dado muito interessante que a gente está discutindo com a equipe hoje de manhã aqui para a gente conversar hoje, o milho subiu muito mais que o boi. Nesse momento, né, o milho fretando com 80 aí, ele impacta muito mais rápido as cadeias de suínos e aves que mais verticalizadas. A correlação do milho com o boi também é algo bastante importante, demora um pouco mais para chegar. Então, nesse momento, o boi pode continuar bastante competitivo no mercado interno, porque talvez vai ficar um pouco mais caro mais para o final do ano, quando de fato configurar a transmissão de preço de insumo para o mercado do boi no varejo. Então, acho que é um mercado interno que está com algumas incertezas, mas é um ano construtivo. Taxa de desemprego estão aí baixas, a gente tem aí, de alguma maneira, um pouco mais equilibrada a situação. E o mercado externo é exatamente isso. A gente está aí monitorando como é que vai ser China, que é sempre uma grande incógnita, mas ela está dando os apontamentos aí cada vez mais, auditando plantas no Brasil. O Brasil é um país de carne sanitariamente super segura, os chineses estão cada vez comprando mais carne do Brasil, e o Brasil já é o principal fornecedor de carne para a China. A gente aumentou o nosso market share em relação à China no passado. Um concorrente importante nosso é a Argentina, é sempre um player que tem dificuldades no ponto de vista político, né? Então isso pode impactar. O Brasil, de alguma maneira, está mais seguro que a Argentina em relação a isso. E Estados Unidos também é um país que vai encarar um índice de pecuário muito complicado. Então, um pequeno exemplo hoje, República Dominicana, que é um país pequeno, que importa quase 85% da carne dos Estados Unidos, o Brasil deve ocupar mais market share para isso, e vários outros pontos, né? Eu anotei alguns países aqui, tivemos União Europeia, tivemos Timor-Leste, tivemos Estados Unidos, tivemos México. O Brasil realmente está fazendo um bom papel de abertura de mercados lá fora. Em termos de precificação da tonelada exportada, não é o momento que está um colosso, mas o longo prazo da carne brasileira lá fora, sim, é realmente desentusiasmar, né? Então, é um ano que o mercado está aí equilibrado. Pensando ainda no mercado externo, João, ano passado a gente já viu os Estados Unidos um pouco fora do páreo, né, 2023, e a gente viu a Austrália bastante presente ali, tendo essa disputa com o Brasil. Como que a gente vê a Austrália esse ano novamente junto do Brasil, pensando na questão da carne bovina?
É um caso interessante esse, né? O boi na Austrália caiu muito no passado, nunca se viu arroba tão barata na Austrália como se viu durante o ano passado. Eles voltaram a colocar mais carne no mercado no momento que estava todo mundo com estoque muito cheio, né? Os principais compradores aí, Estados Unidos, Coreia do Sul, os níveis de estoques ainda estão elevados, uma crise no mercado asiático como um todo. A Austrália deve continuar exportando mais carne esse ano, mas Japão, Coreia do Sul voltando às compras mais interessantes. O mercado chinês não é o mercado número um dos australianos, né? Então, o Brasil tem vantagem competitiva porque se eles voltarem a atender esses mercados com mais força, eles não têm tanto interesse assim, porque a China paga mais barato que esses países. Então, eu vejo que o Brasil vai continuar competindo com muita qualidade e, em termos de custo de produção, é muito mais interessante no Brasil, né? A Austrália, a gente sabe que o custo de mão de obra, principalmente por lá, é muito complicado. A gente vê aí players muito importantes no mercado brasileiro estão importando funcionários para trabalhar nas plantas frigoríficas da Austrália, porque tem uma dificuldade muito grande lá de mão de obra, né? O custo muito elevado da mão de obra faz com que a carne australiana, que é uma carne, vamos dizer assim, em termos de qualidade, pleiteia mercados que o Brasil está começando a testar mais agora, é difícil competir com eles, mas a gente está chegando com muita força. E a gente deve continuar vendo, João, um cenário como a gente viu no ano passado, não só para a carne bovina, mas para as demais carnes concorrentes aqui do Brasil que eram exportadas. A gente viu bons volumes sendo embarcados, mas os preços aquém daquilo que a gente via em 2022. Como que a gente deve ver a remuneração pela carne bovina exportada esse ano? Olha, por enquanto, esse patamar de 4.500 dólares, né, pode ser que melhore no segundo semestre, se a economia chinesa melhorar. Os relatórios estão apontando que a economia chinesa, perdão, que as importações de carne da China devem ter uma redução de 3 a 5% esse ano. Mas é interessante observar que, mesmo com uma potencial redução de importação de carne bovina da China, o Brasil pode não perder market share, porque se ele deixa de comprar de alguém, ele vai comprar, deixar de comprar das geografias que cobram mais caro pela carne. Então, mesmo com esse, vamos dizer assim, redução, o Brasil pode se beneficiar, porque, vamos dizer assim, no açougues do mercado internacional, o Brasil tem carne muito competitiva em preço e qualidade. Então, a gente vai continuar monitorando isso, mas a gente vai conseguir configurar de fato mesmo, passando janeiro e fevereiro, ver como é que vai ser esse comportamento de exportação. E o Brasil está brigando aí, né, para poder acessar outros mercados também, que é muito importante que a gente diversifique a carteira de clientes de carne no mundo. Tá certo, João. Muito obrigada pelas informações. Um feliz ano novo para você e para toda a equipe aí da Datagro. Muito obrigado, contem com a gente. Essa semana é muito importante de ficar atento aí, fazendo seus heads, tanto de insumos, tanto também de reposição. Tem muita oportunidade legal. E a indústria brasileira também aí está pleiteando, dando show lá fora, cada vez mais pontos habilitados. Eu acho que tem tudo para uma lista aí, em breve, sair de novas habilitações, que vai deixar o Brasil cada vez mais competitivo lá fora. Muito obrigado e um bom ano para nós. Tá, então, estivemos com o João Otávio Figueiredo, que é analista sênior da Datagro, nos trazendo as informações de como o mercado do boi gordo chega até esta quinta-feira, dia 4 de janeiro de 2024, primeira semana do ano, como que a gente vê esse mercado caminhando então nesse comecinho de ano. E segundo o João Otávio, até esse primeiro trimestre a gente deve ver preços firmes, preços sustentados para a arroba do boi, principalmente aqui no mercado interno, olhando pelo seguinte viés: a gente tem uma demanda um pouco mais enfraquecida agora no começo do ano, o que é tradicional, diferente do que a gente viu no final de 2023. Mas o que que aconteceu? No ano passado, no final do ano, houve muita entrega antecipada de animais, justamente pela questão climática, a seca que prejudicou as pastagens. Então, muitos pecuaristas ali entregando animais. E agora, então, fica uma certa lacuna, fica uma certa restrição de oferta. E isso deve ajudar, então, portanto, a equilibrar esses preços e deixar esses preços firmes e sustentados até então esse primeiro trimestre. Pontos de atenção ressaltados pelo João Otávio: a questão dos preços da reposição e a questão dos preços dos insumos. Milho já vendo, né, uma precificação mais alta por causa da questão da segunda safra, janelas de plantio ali que vão ser perdidas em muitas localidades produtivas aqui no Brasil. Então a gente já olha para isso. Segundo o João Otávio, o mercado já olha para isso como um ponto de atenção. Em relação ao mercado externo, João Otávio, ele ressalta, por exemplo, a China.
com uma certa recuperação econômica nesse momento, mas ainda com uma incógnita. A gente não sabe ainda muito bem como que a China vem com o apetite de importações de carne bovina, mas a gente sabe que já tem ali 29 plantas sendo auditadas aqui no Brasil para poder exportar carne bovina mundo afora. Então, isso é um ponto bastante positivo, a gente diversificar a nossa carteira de clientes. Antes de terminar, eu queria pedir para o Christian colocar os preços na tela, por favor. Vamos lá então, vamos ver como que está o mercado do boi gordo na B3, a Bolsa Brasileira. A gente vê agora então o vencimento de janeiro para a arroba bovina tendo uma queda de 0,38%, valendo R$ 246,55. O fevereiro a gente vê uma queda um pouquinho maior, 0,41%, com a arroba bovina cotada em R$ 245,20. O março, a gente vê uma queda de 0,51%, cotado a R$ 243,75. E o abril está ali sem referência. Mas quando a gente olha para a referência do boi gordo CPEA para São Paulo, aqui no estado, a gente vê uma queda de 2,09%, com a arroba valendo R$ 250,15. Eu encerro por aqui, já já tem mais informações para você. Notícias agrícolas, informação agro-relevante e conectada. Participe das nossas mídias sociais, no Facebook Notícias Agrícolas, no Instagram arroba Notícias Agrícolas e em nosso Twitter arroba NoteAgri. E para assistir todos os vídeos, se inscreva no YouTube, na Twitch, no Notícias Agrícolas Oficial.